está fazendo aqui dentro? Ô, Genoa, eu vim aqui te procurar. Aí, como a porta estava aberta, eu entrei. Como é que você sabe que eu tô morando aqui? Quem que te falou, hein? É, foi um funcionário lá da usina. Você tá mentindo? Na usina ninguém sabe que eu moro aqui. Não, não tô mentindo, não, cara. Fala, Oswaldo, quem foi? Fala, Oswaldo, quem foi? Peraí. Quem foi? Foi a Raquel, foi a Raquel. Tem certeza? Tenho. E quem te mandou fazer aqui? Fala! Ela mandou vir aqui, ó. Pegar essas passagens aqui, ó. Peraí, você não vai fazer nada comigo, né, cara? Eu devia te matar, seu cretino. Mas eu não vou sujar minha mão num lixo como você, não. Vem embora, cara. Eu não sei.